tudo bem com vocês? E andando aqui pelas ruas de Minas Novas para conhecer a história cultural do povo minasnovense, nós encontramos também a parte sombria dentro da história. Infelizmente, Minas Novas não tem apenas aquela história bonita da parte cultural, da parte raiz, como também tem o seu lado sombrio. E nós vamos deixar essa história ser contada pelas palavras do nosso amigo Newton Eugênio, que carinhosamente dispôs a vir aqui no canal Arquê Curiosidades compartilhar conosco um pouco do que ele sabe aqui da história de Minas Novas. Então, Newton Eugênio, a palavra é sua. Boa tarde, Deise Pereira. Boa tarde, pessoas do canal. Nós estamos aqui para apresentar um pouco do que era a Minas Novas antes de 1940, onde se existia a cultura da pena de morte, onde os condenados, na maioria pobres, pretos e negros, eram enforcados aqui nesse local, onde, com muita alegria, perdoe-me, Deise, onde com muita alegria conseguimos, no dia 9 de março de 1940, destruir isso. Esta forca fixada matava, encerrada a pena de morte no Brasil, em 9 de março de 1940. Aqui se foi construído esse obelisco, encerrando a pena de morte no Brasil. Onde essas madeiras faziam parte da forca, que diriam matar criminosos, às vezes até mal julgados, se instituiu isto aqui. Aquela gruta que não valia a pena construir. Amigo, ali essa escrita é em latim, não é? Latim. E quem enforca? Fixa. É escrita, né, em latim. É eliminada a pena de morte do Brasil. Encerrada. Então, aqui existia uma forca. Aqui uma forca. Novas, ali uma gruta onde os condenados poderiam orar pela última vez, receber a bênção, o perdão do padre, e também comer o último, fazer a última refeição, que seria um pão de ló, a melhor comida que ele podia comer antes de chegar aqui para. Mas aqui em Minas Novas já existiu algum enforcamento? Segundo os antigos, sim. Segundo pessoas antigas, hoje já em memória, dizem-se ter até feito um julgamento dos supostos franceses, onde nunca aqui estiveram, e julgaram uma família de um córrego na beira de uma grota aí, e vieram aqui e os enforcaram, dizendo que teriam assassinado esses franceses. Muito estranho. E também, porém, sem registro, em papel ou pergaminho. Em conversa com muitos nativos, que a gente teve a oportunidade, a gente ouviu relatos de que já teve um enforcamento aqui de um inocente. Sim, trata-se de uma pessoa que hoje tem uma rua chamada de Escravo Nicolau. Ele era um escravo, e aí, para poder celebrar a construção desse feito maravilhoso, ele foi apenas enforcado para sustentar a alegria dos poderosos da época. Vamos lá, então, conhecer a gruta? A gruta, sim, por que não? Então, nessa gruta aqui, funcionava o seguinte. Era o oratório. Era o oratório. Era o ponto de se arrepender, de agradecer e pedir o perdão. E também onde se servia ao condenado o último alimento. Antigamente chamava-se de pão de ló. Era o pão de ló, era um produto muito bem feito, muito gostoso, onde era servido para aquele condenado e, junto a ele, o sacrifício. Esta é Nossa Senhora da Gruta. Essa imagem foi replicada porque já roubaram ela uma vez e tiraram a original.
Este aqui que está São José. Ela foi toda construída em pedra. Na verdade, o cimento que colocou foi para poder sustentar a estrutura, porque com o passar do tempo, ela tem 200 anos quase. Então, né? É uma gruta muito linda. Pena que o objetivo dela não era bonito, né? Não. Ela era apenas assim a gruta e lá, aonde nós vamos chegar ainda há pouco, o cemitério, que era fora da cidade na época, onde se escreve em latim na sua porta, Morito Mortuis, monumento aos mortos. E lá vamos ver um pouco. Essa praça se chama de Praça da Gruta. Antes eram duas praças, essa rua atravessava aqui, dali para baixo Praça da Gruta, daqui para cima Praça da Saudade. Então é uma praça que tem dois nomes, a Praça da Gruta, bem como a Praça da Saudade. E eu gostaria de te mostrar a arquitetura da Casa dos Mortos. Sim, e bem estilo, como, eu creio que gótico. É mais novo do que o Sobradão, ele estilo gótico, sob balaústres e... traduz-se em latim, morada dos mortos. E bem como a placa em cima, ressalta seu período de construção, bem como de inauguração. Hoje só são sepultados aqui pessoas que têm túmulos já registrados, residências aí. No outros, vai para o outro cemitério lá em cima. Ah, então aqui tem mais cemitérios. Aqui tem mais um. Infelizmente tem mais um, não queria que tivesse nenhum, porque ninguém poderia morrer. Gostaria que a senhora focasse na placa em cima, para que traduzíssemos. Sim. Ao vigário Sebastião Ayala, o povo de Minas Novas. Essa é de 1919 a 1923. Esse cemitério foi construído pelo Monsenhor Ayala. Monsenhor? Monsenhor Ayala, Sebastião Ayala, ao qual tem uma rua que liga da esquina da Igreja do Rosário pela Rua da Boa Vista, 9 de março, hoje chamava Rua da Boa Vista, da Boa Vista à Ponte do Fanado. Okay. Então, vamos agradecer ao amigo, a disponibilidade do amigo, por nos acolher tão bem, esse cidadão minasnovense que com toda a acolhida prontificou a produzir esse conteúdo ao canal Arque Curiosidades e veio aqui nos mostrar a história. Eu fiquei arrepiando o tempo todo, amigo, eu agradeço de coração, nós agradecemos de coração. É uma grande honra estar participando e estar com você e podendo contar um pouquinho dessa história, dessa pequena terra, desse torrãozinho aqui, natal de quase 300 anos, que é a minha cidade de Minas Novas. Muito obrigado, canal Arque Curiosidade. É isso aí. Valeu.